Valendo! Kowalski contra Bug. Kowalski vai pra cima, já consegue deixar Bug de ponta cabeça. Bug volta à sua posição original. Os robôs vão tentando um encontro com arma com arma. Agora é o Kowalski que fica de ponta cabeça e Bug vai pra cima. Kowalski com seu design que lembra muito o robô federal. E agora o Bug vai pra cima, batendo no robô Kowalski. Fica de ponta cabeça, bate na arma e sai picotando. Aparentemente a arma do Bug parou. E Kowalski vai pra cima. Saiu a arma, a arma do robô Bug parou. Fica de ponta cabeça agora. Não fica na posição em que a besta sempre parava. Vai pra cima mesmo sem arma. Kowalski continua avançando. Um minuto pro final do combate. Se não saiu, não é dano, né? Vai tentando achar um ângulo pra atacar o robô Kowalski. O Bug quebrou sua torre. Vai empurrando pela arena, não desiste. Fica de ponta cabeça. Consegue retornar e agora sua arma vira uma horizontal. Vamos chegando nos 30 segundos finais de combate. Kowalski não consegue mais acertar bons golpes do Bug, que tem uma locomoção muito ágil. Vai escapando. Vai investindo mesmo sem arma. 20 segundos para o final do combate. Vamos, Léo! Vamos! Bora, agressiva, agressiva! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Final de combate.